Olá meus amigos do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje quero gravar mais um conteúdo do Mensagens Rural. E hoje e- é uma quarta-feira. Eu encerrei meu trabalho ontem e hoje estou aqui na Chácara Ebenezer. E o que eu vou fazer? Eu acabei de trocar a serra do meu motosserra, a corrente melhor. E agora eu quero fazer... Eu tenho um toco aqui, eu vou tentar trabalhar esse toco para fazer uma lareira, uma modalidade que eu aprendi com o meu amigo Jean. Ele comprou uma pecinha o queimador pela internet e faz a cavidade em uma madeira no toco, coloca ali e abastece com álcool e assim faz a lareira. Bom, eu vi a dele, que ele fez, e eu vou tentar fazer igual, reproduzir. Mais uma para ele e uma para mim. Então é uma tentativa, mas vou registrar tudo isso aí. Se der certo, aí vale como dica para você fazer a sua lareira no toco. Então tem aqui esse toco e eu vou trabalhar ele a partir de agora.
Bom, pessoal, 2 horas e meia depois de escavando aqui de forma artesanal, no formão, porque com o meu motosserra tem um sabre de 20, então ele pega muitas lateral e eu não tenho uma outra ferramenta. Eu preciso aqui de 15 de largura, 35 de comprimento e 8 de profundidade. Eu consegui 5,5 de profundidade e a madeira não está aguentando a escavação mais com esse formãozinho. Eu só tenho esse formãozinho pequeno. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma adaptação, né? Vou fazer um trabalho artesanal aqui. Então eu vou cortar uma madeira roliça e vou fazer um preenchimento aqui de forma artesanal para alcançar esses 8 centímetros que eu preciso para colocar o queimador aqui dentro. Então agora eu vou procurar a madeira, eu vou atrás dessa madeira e assim que estiver pronto aí eu vou mostrando o passo a passo. Bom, após um bom período de trabalho, eu deixei em cima da bancada. Agora eu vou dar um acabamento. Eu comecei a fazer isso ontem, quarta-feira. Trabalhei até meio-dia nesse projeto aqui da nossa lareira de sítio, né? E agora o que tá faltando é dar um lixamento. Dar um lixamento aqui. Um acabamento aqui. Aqui dentro ela tá pronta. E a ideia eu não vou conseguir finalizar tudo, porque o queimador que vai aqui foi feito pedido pela internet, vai demorar um pouco para chegar. E esse aqui é para o meu amigo Jean. Então ele pediu para entregar sim, porque ele encomendou o queimador e ele coloca o queimador aqui dentro. Coloca pedras decorativas aqui. E depois com essas pedras decorativas é só colocar o combustível. Em tese, isso aqui vai ficar com queimador aqui. E você põe álcool e fogo e põe em algum lugar da sala, do quarto, para fazer o aquecimento do ambiente, né? Lembrando que o álcool não vai emitir gases tóxicos e também a quantidade é pequena. Como eu não tenho aqui o queimador da lareira e eu queria mostrar como funciona, eu bolei um negócio aqui que eu vou colocar um pouquinho de combustível, pôr um fogo só para a gente ter uma ideia de como vai funcionar. Por aqui um pouquinho de álcool. Álcool 70. Vou tirar esse combustível daqui, né? Para não correr risco. Vamos pôr fogo. Bom, a grosso modo é isso aí. Essa seria a nossa lareira da roça, né? Então aqui é só uma demonstração, porque eu não vou conseguir terminar, porque não tem todo o restante do material, né, que vai chegar ainda. Mas a grosso modo é isso aí. Depois tem toda uma decoração de pedras aqui, né? Aquelas pedras brancas de jardim. Então é isso aí. Esse é o processo.
E eu vou encerrando esse vídeo aqui. E vendo esse fogo aí, eu me lembrei de uma palavra. Uma palavra que se encontra na Bíblia. Lá no livro de Levíticos, capítulo 6, verso 13. Que diz assim: o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Eu gosto muito dessa história da Bíblia, porque ela fala do tempo do tabernáculo, né? Que no tempo dos dias do tabernáculo, que era o local de reunião dos hebreus diante do seu Deus naquela época, eles tinham que manter o fogo dentro do tabernáculo aceso continuamente, de dia e de noite, e não podia se apagar. Era essa a ordenança, né? E isso também remete aos dias de hoje, porque hoje a Bíblia nos fala, principalmente no Novo Testamento, que nós somos o altar de Deus, né? E o fogo de Deus, o amor a Deus, o amor ao próximo, o amor ao reino dos céus, deve ser uma chama que arde constantemente e nunca deve se apagar, né? E mesmo em meio às dificuldades, às lutas, às provas, essa chama deve estar sempre ardente em nosso coração. Assim como muitas chamas devem arder, né? A chama do amor, a chama da paz, a chama da paciência e tantas outras que a gente pode fazer alusão nesse momento a essa nossa palavra. E acima de tudo, o que nós precisamos é ter o foco naquilo que a gente decide fazer na nossa vida. E às vezes no meio desse foco tem o nosso desejo de conquistar alguma coisa. E você precisa manter isso como uma chama acesa no seu coração. Não deixe que ninguém apague a chama do seu coração. Aquilo que você tem vontade de fazer, faz. Tem vontade de comer, coma. Tem vontade de viajar, viaje. Tem vontade de trabalhar, trabalha. Enfim, eu poderia usar muitas coisas aqui. Mas não deixe que alguém apague a chama na sua vida. A chama possa sempre estar acesa, continuamente. Então fica aí minha palavra. Tenha fé, foco e determinação. Não desista. Não deixe o fogo apagar. Vai abastecendo ele com esperança, com fé, com foco e determinação. Beleza, pessoal? Então tá aí mais um relato de um trabalho executado. Isso aí vai pro meu amigo Jean. É ele quem vai terminar o trabalho aí. E depois de pronto, eu acredito que ele vai mandar um vídeo e eu vou agregar isso aí em alguma das nossas filmagens. Até a próxima. Fiquem todos com Deus. Forte abraço. Não esquece de compartilhar esse vídeo e deixar aí o seu joinha, tá bom?